Juju acaba de ganhar uma casinha nova, além da cadeira especial que conseguimos na vaquinha. Amanda, pequena, já assinou os papéis da casa própria e a família vai sair do aluguel. E com o dinheiro também, a gente conseguiu comprar essa casinha para Ana. A gente está aqui fazendo uma limpeza hoje. Compramos essa casa para Ana Júlia, com a ajuda da vaquinha Bolsa. Vou mostrar um pouquinho aqui a sala. Ainda tem que fazer uma limpeza. Aqui é a sala. Esse aqui é o quarto. Aqui é a cozinha. E aqui é o banheiro. Ainda tem que dar uma reformada, dar uma pintada. Tem essa outra parte aqui que a gente vai fazer um quarto. Já tem as telhas. Tem ainda tijolo.